Hello kids, how are you? Como é que vocês estão? Bom, vocês perceberam que tem uma coisa diferente nas aulas de agora? Agora o teacher colocou um fundo temático para nós e eu estou aparecendo aqui para vocês. Porque eu fiquei pensando, já pensou se os meus alunos esquecem o meu rosto? Eu vou ficar muito triste. Então agora eu estou aparecendo aqui para vocês me verem. Tá bom? E vocês lembram, né, que nas duas últimas aulas, né, a gente falou sobre a Little Red Hood, que é essa coleguinha aqui do lado, né? E a Chapeuzinho Vermelho. Hoje nós vamos para o fim da história, né? Foram 3 aulas falando sobre esse assunto. Agora nós vamos encerrar o conteúdo. Então o teacher vai pedir para vocês ir lá na página número 40. A página número 40. Olha aqui, ó. 40, 40. E a gente vai ver essa imagem aqui. E o teacher gostaria de perguntar para vocês como é que vocês acham que terminou a história. Geralmente a história da Chapeuzinho Vermelho, ela termina de que forma? Não é muito agradável, né? E então essa daqui vocês acham que vai terminar da mesma forma? Vocês acham que ele é um lobo mau? Que ele vai querer fazer mal pra vovozinha e pra menina? E esse caçador, esse homem aqui é um caçador? Vocês acham que ele é um caçador? E a cara deles, eles estão com medo? O que vocês acham que vão acontecer? Vamos imaginar, né? Ter uma ideia antes da gente saber e ler a história juntos, tá bom? Então vocês vão imaginando, ó. Aqui na imagem nós temos a grandma, né? A grandma. E ela está, né, contente, ela está feliz, ela está olhando ali para a cena da Chapeuzinho e do lobo. Aí do lado nós temos também um homem, ele está usando um uniforme verde. Olha, aqui perto da casa do teacher tem uns passarinhos que eles vão ficar cantando, tá bom? Tem um homem de uniforme verde. E este rapaz aqui, ele é um caçador. Vocês acham que ele é um caçador? Não, ele é um animal keeper. Animal keeper. Que é um animal keeper? Ele é um cuidador dos animais, né? O keeper, cuidador. Animal keeper, né? Então ele cuida dos animais. Bom, ali no meio vocês já conhecem, né, a Red. E vocês estão vendo as coisas que tem ali na cesta dela, no basket, né, na cesta. Nós temos lá, vamos encontrar ali o que nós temos. Nós temos apples. Quantas apples? Nós temos 1, 2, né? Nós temos uma na basket e uma está na hand, na mão da Chapeuzinho. E o que mais que nós temos ali? Bananas. Lembra ali, ó? 1, 2 bananas. E além disso, nós temos ali verdinho, ó. Pear. E por último, nós temos o cupcake. Né? Nós temos 1, 2, 3 cupcakes. Nós temos os 3 cupcakes, tá bom? Então ela trouxe para dar para a grandma, lembra? Só que daí, vamos ver o que está acontecendo agora. O teacher vai ler a história em inglês e eu vou explicando para vocês o que acontece, tá bom? Deixa eu encontrar a historinha aqui e eu vou lê-la para vocês. Bom, listen to the story. Então, ó, ouça a história. Então aqui, ó, a Red disse assim, ó: Mr. Rolf, be good and get one more apple. Então ela disse assim, ó: Mr. Rolf, Senhor Lobo, be good, seja bom. Então quando eu falo pra pessoa assim, ó, be good, quer dizer seja bom com os outros. Não, be good, tá bom, ó? And get one more apple. Get one more apple, né, ó? Pegue uma maçã, uma outra maçã. Get one more apple. Então ela disse pro lobo ser bonzinho e ela deu uma maçã para ele, né? Aí o Mr. Wolf respondeu assim, ó: Thank you, Red. I'm okay now. Né, ó? E ele disse assim, ó: Obrigado, Red. Eu estou bem agora. Vocês lembram que no final da história passada ela deu uma maçã para ele? Agora ela tá falando para ele, ó: Take one more apple. Então pega uma outra maçã para você. E daí ele disse: Thank you, Red. I'm okay now. Eu estou bem agora, né? Então quer dizer o quê? Que ele não quer outra maçã. Ele já estava bem, ele já se contentou com aquela que ele deu para ela, né? Aí a vovó respondeu, a grandma, ó: Mr. Wolf, it's time you go back home.
Então a vovó disse, ó, Mr. Wolf, it's time for you go back home. Então ela disse que estava estava na hora dele go back home. O que será que quer dizer go back home? Quer dizer, tá na hora de você ir para casa, né? A vovó disse. E daí o Animal Keeper, lembra que a gente aprendeu quem que era o Animal Keeper? Que era o cuidador de animais? Ele disse assim, ó. Be happy, né? Fique feliz, ó. Be happy. You be safe and fed. You be safe and fed. Então ele disse assim, ó. Fique feliz, be happy. You will be safe. Você vai ficar seguro and fed e alimentado. Tá bom? Então o Animal Keeper, ele disse assim pro lobo não se preocupar, que não ia faltar comida para ele e nem cuidados, né? E daí o Mr. Wolf respondeu: Goodbye, Grandma. Bye bye, my friend Little Red Hood. Então ele disse, né, ó, Goodbye, Grandma. Ele disse goodbye pra vovó e depois ele disse Bye bye, my friend Little Red Hood. Tchau, minha amiguinha Chapeuzinho Vermelho. Tá bom? E daí a Red respondeu por último: Goodbye, take care, Mr. Wolf. Então ela disse tchau, tchau. Se cuide, Mr. Wolf. Né? Então assim terminou a nossa historinha. E aí, vocês gostaram de como essa historinha terminou? O teacher achou bem legal o jeito que ela terminou, né? E agora tem duas tarefinhas para vocês fazerem, tá bom? Uma delas a gente vai voltar lá na página, né, vocês já estão aí na página, que é essa daqui, ó. Vocês vão traçar o caminho, né, da Red até, né, o Mr. Wolf, né, ó. Aliás, da Red, né, ela saiu da casa da Mommy, lembra que ela saiu com a basket lá no começo da história? Aqui a Mommy disse pra Red levar a basket lá na casa da Grandma. E lá ela encontrou o Mr. Wolf e o Animal Keeper, né, no final da história. Então, ó, por onde ela passou, né, ó, por onde ela passou, tá vendo? Então a gente vai ter que fazer este caminho. Vai ser bem fácil, né, ó. Tome cuidado, porque alguns caminhos, ó, se a gente pegar eles não têm saída. Então a gente não pode pegar esses caminhos que não têm saída, tá bom? Então vocês vão só completar ali o caminho que a Red fez até chegar na casa da Grandma, tá bom? Do início da história até o fim da história. Agora, a parte mais legal de todas, vocês vão lá no final do livro de vocês, da apostila, e vocês vão abrir, ó, quer ver? Deixa o teacher mostrar. Lá na última página, ó, lá na última, bem aqui, ó, vocês vão encontrar, ó, nas últimas páginas, vocês vão encontrar estas páginas aqui, tá vendo, ó? Little Red Hood. Então vocês vão encontrar essas páginas. E o que vocês vão fazer? Vocês vão destacar, tá bom? Essas duas páginas. Deixa o teacher mostrar, ó. Vocês vão destacar, ó. É meio dura de arrancar, mas a gente consegue, ó. O teacher tá com dó de rasgar e estragar, mas ó, vocês vão puxando, ó. Tá bom? Com cuidado, né? Puxa com cuidado pra não estragar, porque só tem um, né? Então, puxem com bastante cuidado. Se vocês não conseguirem, peça ajuda pra quem estiver aí ajudando vocês, tá bom? Então, ó, tem como destacar também, não, só a partezinha aqui, tá bom? Bom, são só essas duas aqui. Isso. E aí, o que a gente vai fazer? A gente vai destacar, ó, essa daqui eu já arranquei sem a rebarba. Essa daqui, ó, tá com esses negocinhos aqui, ó, as rebarbas. Então a gente vai arrancar, ó. Tem como destacar, tá vendo, ó? Nós vamos destacar todas essas rebarbas aqui pra ficar bem bonitinho assim, né, ó, a borda da folha. Tá bom? E o que a gente vai fazer agora? A gente vai dobrar. Vocês vão perceber que tem uma marcação bem no meio. Bem no meio, bem certinho, tá bom? Vocês vão dobrar bem nessa marquinha que tem. Tá bom? Dobra para um lado, dobra para o outro, tá bom? Para ficar bem certinho. E daí vocês vão pegar a outra folha e vão fazer a mesma coisa. Vocês vão dobrar ao meio, ó. Dobra para um lado e depois dobre para o outro. Tá bom? Sempre dobrando, ó. Agora a gente vai fazer o quê? Nós vamos montar a história,
né, pra gente ter o nosso livrinho. Olha que legal. A história começa sempre, né, com o título da história, né? Então a primeira página que é o título. Aí quando a gente abrir, né, ó, a gente vai ver qual parte da história. A próxima parte da história, né, ó, é quando cadê? A Red está indo, né, ó. Quando a Red está indo pra floresta, lembra? Ó? Aí vocês vão dobrar. Aí depois, a outra parte é quando a Red chega na casa da vovó. Tá vendo aquela na porta? E depois, o lobo está disfarçado de Grandma. Lembra? Mr. Wolf está disfarçado de Grandma. E depois a outra parte da história é o finalzinho, né? Ó. A Red oferece uma Apple para ele e depois ele vai embora e say goodbye. Tá bom? Então, ó, essa parte aqui ela vai ficar bem no meio do livro, né? Ó. Então depois vocês podem passar uma colinha aqui, colar e fechar. E aí vocês vão ter para sempre a historinha da Little Red Hood com vocês. Tá bom? Então vocês façam a tarefinha, façam o livrinho de vocês. E depois vocês, não esqueçam de assinar, coloca o seu nome aqui, ó. Tá bom? Coloque o nome de vocês aqui pra ninguém pegar. Senão a pessoa vai falar, esse livrinho tão lindo, vou pegar pra mim. Então você coloca o seu nome pra pessoa saber que é seu. Tá bom? Então o teacher vai ficar esperando vocês mandarem pra mim o foto do seu livrinho, tá bom? E também façam a tarefinha aqui de ligar o caminho. Tá bom? Qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês podem mandar perguntando pro teacher que eu estarei aqui para ajudá-los. Tá bom, meus amores? Bom, era isso na aula de hoje. See you. Bye, bye.